A gente não precisa, presidente, de mais pessoas que, ao invés de colocar água nessa fogueira, que só está cada vez mais emissão, colocar gasolina. A gente não precisa de mais fatos para desviarmos o foco que cada um tem aqui. Foco de trabalhar pelo povo pernambucano. A gente acredita que houve manipulação, que houve manobra, e isso a gente não vai deixar de acreditar, embora a gente vá acompanhando o tempo. E aqui eu quero dizer a Vossa Excelência que, como deputada, como mulher, e dizer a deputada Dani Portela, a dor nos une. O machismo arraigado na política nos une. Nos transforma. Isso cada um de nós passa ao longo da vida pública, da vida pessoal, da vida profissional. E a gente precisa fazer a reflexão de que uma mãe que ficou viúva no dia da eleição do segundo turno, que está trabalhando muito, que tem 2 filhos adolescentes, mas não se funda a estar com o pé na estrada, fazendo tudo que Pernambuco precisava fazer, destravar obras paralisadas, fazendo com que o nosso Estado desenvolva. A gente não pode, aqui, com palavras vazias, para quem pensa essas palavras, para que isso seja repercutido, colocar nas costas da governadora Raquel Lira. E pode ter certeza que eu vou estar junto da deputada Dani Portela, vou levar para uma conversa com a governadora Raquel Lira e quero que todos esses fatos sejam apurados por mim como mulher, pelas deputadas que estão aqui, pelos deputados que estão aqui. Muito obrigada a você.